Cette terre qui m'obsède jour et nuit, cette terre n'est pas née d'aujourd'hui. Il vient d'aussi loin que je viens, traîné par ce mille musiciens. Un jour, cette terre me rendra folle. Cent fois j'ai voulu dire pourquoi, mais il m'a coupé la parole. Il parle toujours. De muito frio e chuva aqui na capital gaúcha, o Estação está entrando no ar com a música da Luana Pacheco e do Luciano Leães. É, e além da música maravilhosa da Luana e do Luciano, o programa de hoje vai falar do espetáculo Adolescer, que está de volta ao palco do Teatro CIE na próxima sexta-feira. E tem ainda uma reportagem sobre as novidades do Festival de Cinema de Gramado. Diversidade e ineditismo são as marcas das obras selecionadas na edição deste ano. E após uma pausa por causa das enchentes que assolaram o nosso estado, a peça Adolescer volta aos palcos do Teatro CIE nesta sexta-feira. 11 atores cantam, dançam e interpretam diferentes cenas que representam a transição da infância para a vida adulta. E a Vanja K. Michel, diretora do espetáculo, que está aqui com a gente hoje para bater um papo. Olá, Vanja, bem-vinda. Bem-vinda, muito Vanja. Obrigada, uma delícia estar aqui, né, nessa TV que sempre apoiou o espetáculo. É um clássico, não é, do Teatro Gaúcho, são 22 anos de história. Como ele tem se atualizado ao longo desse tempo? Então, Adolescer, ele acompanha a moda, a situação atual e toda essa mudança que vem durante esses 22 anos, ele vem acompanhando
com a versão adolescente, né? A voz dos adolescentes no palco e as situações que eles vivenciam. Então, a gente passou por várias etapas, né? Que foi desde tribos e até pandemia e até agora a calamidade. Então, entra as coisas dos adolescentes e o que está rolando no mundo, no momento, os modismos, as histórias e como que está a situação atual é o que acompanha o espetáculo. A gente está conferindo algumas imagens ali do espetáculo. São muitos atores em cena, né? São 11 atores que cantam, dançam, coreografia do Thiago Fernandes. Ali a situação bem quando o filho muda, né? Quando realmente o teu filho parar de conversar com você e você vê que ele está num outro mundo e você já não é mais a estrela da casa, né, para ele, e se fechou, aí comemora, faz um brinde, porque você tem um adolescente em casa, e aí é outra história. Começam novos desafios, um novo desafio, assim como quando chega um bebê, você tem que cuidar, né, as noites sem dormir, porque tem cólica e tudo. Quando chega a adolescência, também começa as noites sem dormir, porque você acha que ele não gosta de ti, ou você acha que ele não se envolve com nada. E o adolescente, por mais frio que ele pareça, ele é só emoção por dentro. Ele é só sentimento, só que ele está aprendendo como lidar com essas emoções. É uma fase muito emblemática, não é? Que todos nós passamos, que traz desafios, como disse a Paula, tem situações ruins, tem situações ótimas também, né? Boas. E vocês, né, trazem tudo isso com muita leveza, uma reflexão, mas leveza também. Sim, e com diversão, e tem outras partes que também precisa emocionar o público, né? É uma fase que precisa ser acolhida e não ser rejeitada. E o que acontece é que muitas vezes os adultos desistem, né? Ou eles agradam demais e fazem tudo que o filho quer, ou então, larguei esse menino de mão. E não, é a fase que eles mais precisam de acolhimento e atenção, principalmente no emocional. É um momento tênue, assim, né? É perigoso. Você precisa ficar atento, assim, ao teu filho. Né? Muito presente, né? E às vezes ser presente demais, no sentido de ser invasivo, também afasta, né? Sim. Cria uma situação mais refratária daquele adolescente, daquela adolescente, né? Então, é uma medida difícil, né? É muito desafiador mesmo para os pais essa fase. E tu percebe esse reconhecimento da plateia, tanto dos jovens quanto dos pais, mães, enfim, das pessoas que acompanham aquela adolescência? Sim, durante o espetáculo a gente vê, né, porque eu gosto de sentar bem atrás para sentir a reação do público, né, e é cutucar, mostrar, né, a mãe e o pai mostrando, ó, você ali, ou eles mostrando, né, e muitos relatos também. A gente recebe muito WhatsApp, ou mandam para o e-mail, ou mandam, né, para as redes sociais, estou passando por isso, o que, que eu faço, o que está acontecendo. Então, realmente é uma válvula de escape também que entra ali nessas situações, assim, para ajudar muitas vezes, né? E foi o que aconteceu agora, né? Na calamidade. Pois é, houve também contato de pessoas individualmente, o público que acompanhou e buscou de alguma forma apoio com vocês, mas já tivesse algumas experiências. Algumas, né, experiências. Eu coloquei até nas minhas redes sociais, né, desse acolhimento, se algum adolescente precisasse. E teve, sim, de Porto Alegre, grande Porto Alegre, da gurizada que os pais perderam tudo, eles perderam o quarto, eles perderam todas as coisas deles, desde livros, desde material escolar. E o que, que eu posso fazer? Eu quero ajudar meus pais, eles estão nesse sofrimento, eu não sei o que fazer. E também o luto deles de terem perdido tudo, né? Porque a adolescência você já está perdendo. Tem o luto pelo corpo infantil, pelas ideias infantis, idealização dos pais, mas e agora? A parte material também, né? Porque é um momento de também Sim. ressignificar a sua identidade, né? E quando perde as referências do quarto, que é uma construção da sua identidade, perde a referência da morada, né, com a família, isso tudo com certeza tem um impacto importante, né? Sim. E vocês vão falar, desculpa, mas te interrompi, vocês vão falar sobre isso também, não é? Depois dessa primeira apresentação da sexta-feira. Então, gostaria de ver o teu comentário, né? Acabei te interrompendo, mas também fala um pouquinho do que vai acontecer ali nesse bate-papo. Sim. Bom, depois de 2 meses e meio sem apresentar Adolecer, a gente retorna na sexta-feira. No final, eu convidei a Lúcia Dil, que ela é maravilhosa, tem o Instagram dela, Fica Tranquila Mamãe,
E ela é médica pediatra, porque ela tem um trabalho incrível sobre parentalidade, né? Que é o acolhimento. Então, no final do espetáculo, a gente vai conversar 20 minutos com a plateia sobre essa calamidade, o que, que isso interfere na adolescência, né? Para mim, ele interfere de duas formas. Uma positiva. Os adultos deram um banho de exemplo para a gurizada, de força, de seguir em frente e de solidariedade. Isso é incrível. E eu creio que eles aprendem mais pela ação, crianças e adolescentes, que essa nova geração vai vir com tudo, sabe? É, de acolher, a gente deu uma aula para eles. Mas também tem esse sofrimento da perda. E esse sofrimento de querer ajudar, né? E foi o que me chamou a atenção, que não foram só adolescentes, né? Eu tive avós que... adultos que me pediram ajuda, né, do que fazer com os adolescentes que viam que estava sofrendo, mas que não falam, né, é a fase que eles só conversam com os amigos, né, e às vezes nem com os amigos, né, então... E que bacana ter essa oportunidade de troca, então, sim, nesse dia 12 de julho, agora, do espetáculo de sexta-feira, né, sim, às 20 horas, vamos então chamar a Vanja Camichel, que é diretora do Adolescer, esse espetáculo aí que já fez história e continua encantando, né, isso, porque a adolescência, ela se transforma, como sim, tu disseste, e né? E tem o ingresso solidário. Importante registrar também, né, porque Vanja? Porque o ingresso solidário, você faz a doação, leva uma doação de algum... O valor é diferenciado e você faz uma doação, produtos de limpeza, alimentos, e isso vai ser direcionado através do CIE para os locais onde ainda não foram acolhidos ou que está precisando. Que bacana, maravilha, importante iniciativa. Lembrando, já está ali no site, na tela o site e também o Instagram Adolescer Oficial, para quem queira mais informações e aí se atualizar sobre os próximos passos da trajetória desse espetáculo tão bacana aqui do estado. Obrigada, Vanja Camichel, obrigada, mais obrigada, uma vez. Obrigada, Vanja. Parabéns, obrigada, por esses 22 anos de história. Muito obrigada. Agora o assunto é Festival de Cinema de Gramado. Ontem teve anúncio oficial dos nomes homenageados e dos filmes em competição. Diversidade e ineditismo permeiam a seleção. A Paty Salvadori e o Rogério Andrade subiram a serra e nos contam as novidades. Organização, curadoria e entidades estiveram na coletiva que divulgou os concorrentes aos Kikitos desse ano. Entre mais de 1.000 títulos inscritos, foram conhecidos 7 longas-metragens brasileiros, 5 longas gaúchos e 16 curtas feitos aqui no estado que competem pelo troféu Assembleia Legislativa. Sessões especiais também foram anunciadas. Repetindo uma experiência do ano passado, está marcada para a estreia de uma série, que nesse ano será Cidade de Deus, A Luta Não Para, do diretor Ali Muritiba. Visões de realizadores de todo o país em pluralidade de gêneros. A gente sempre procura dar espaço para quem já é tarimbado e já mostrou o seu talento, mas continua produzindo e também não pode ser culpabilizado por já ter feito grandes obras, né? Ao mesmo tempo, abrir esse canal para quem está fazendo o seu primeiro filme, como é o caso, por exemplo, da Dira Paz. Mas também não é isso que a gente busca, não é esse olhar, né? A gente encontra isso no meio de toda essa variedade de produções brasileiras de altíssimo nível. No dia 8, uma noite anterior à estreia, mas com tudo funcionando, com transmissão simultânea, com tudo, faremos a noite especial do Educavídeo. 120 participantes vão exibir seus filmes, né, produzidos durante este ano. E vão receber também os seus prêmios. O Kikito de madeira, que é esculpido pelo Xixo, grande artista nosso local. Isso acontece no dia 8. O Gramado Filme Market também é muito importante, porque ele traz as conexões importantes para a produção do audiovisual gaúcho, brasileiro e internacional, né? O festival está cada vez mais internacional. A edição 52 do Festival de Cinema de Gramado volta de alguma maneira a ser híbrida. Longas documentais e curtas nacionais que vão ser conhecidos na semana que vem vão ser apresentados na televisão. Nós vamos realizar o primeiro grande evento cultural em meio a toda essa tragédia que assola o Rio Grande do Sul. É claro que o festival também foi afetado com as consequências, principalmente do fechamento, sem data ainda para reinício das atividades do aeroporto Salgado Filho. Nós pensamos que aquela época da pandemia tinha ficado para trás, mas essa é uma pandemia exclusiva do Rio Grande do Sul. Então nós decidimos, com muita tristeza no coração,
porque não teremos a efervescência do debate, né, dos curtas, que é sempre tão bacana, mas nós vamos ter essa exibição exclusivamente no Canal Brasil, dos curtas nacionais e dos longas de documentário. O Festival de Gramado também é um lugar da diversidade. A gente começa com o principal filme brasileiro que teve em Cannes, que é o Motel Destino, do Karim Aynous. Depois a gente segue com 7 longas metragens, que são, assim, no nosso ponto de vista, aqueles que melhor representam o que de melhor está se fazendo no cinema brasileiro. 4 deles dirigidos por mulheres, que mostram a potência do olhar feminino sobre temáticas, assim, das mais diversas. A gente tem desde os relacionamentos que se dão de pessoas que saem da cidade para o campo e pessoas que vão do campo para a cidade, até esse universo dos animais exóticos que são contrabandeados para fora do Brasil. Matheus Nachtergaell vai receber o troféu Oscarito, homenagem oferecida desde 1990 a atores do cinema brasileiro pelo conjunto da obra. As homenagens ao cineasta Jorge Furtado e à diretora do Festival Internacional de Cinema de Berlim, Mariette Hissenbeck, já haviam sido anunciadas. O 52º Festival de Cinema de Gramado ocorre entre os dias 9 e 17 de agosto. Achamos o nosso lugar bonito. Já estamos ansiosos por mais uma edição do Festival de Cinema de Gramado. A TVE, como sempre, vai acompanhar tudo. Chegou a hora de fazer um pequeno intervalo e na volta tem mais música com a Luana Pacheco e o Luciano Leães. É rapidinho. Avec le blues,
nous sommes heureux, mon amour. Bacana, Luana Pacheco e Luciano Leães para o Estação Cultura no próximo domingo, dia 14 de julho agora. Eles apresentam um repertório de música francesa na Alban Rossolan Boulangerie. Sejam muito bem-vindos, Luana. Obrigada. Luciano. Olá, um prazer recebê-los. Prazer estar aqui. Então, a proposta de um café da manhã em Paris, é isso? Isso, essa que é a ideia, para todo mundo se sentir em Paris com a nossa música e com a culinária lá do Alban Rossolan, né? Que é maravilhoso. Sou suspeita porque sempre que me convidam para tomar um café, eu já digo, vamos lá no Alban Rossolan, porque eu acho todos os produtos, assim, iguaizinhos aos da França mesmo, né? Ah, que legal. E você já tem essa proximidade com a cultura francesa, com a língua, não é, Luana? Já venceu o Festival da Canção da Aliança Francesa, também teve a oportunidade de cantar em Paris, isso, não é? Conta um pouquinho pra gente sobre essa tua intimidade com a língua francesa. Então, começou lá em 2010, né? Então já faz 14 anos que eu venci o terceiro Festival da Canção Francesa da Aliança Francesa de Porto Alegre e desde lá, então, comecei a desenvolver, né, um repertório focado na canção francesa e comecei a estudar também o idioma. Então, foi lá em 2010 que essa história toda começou a partir do Festival da Canção Francesa da Aliança Francesa de Porto Alegre. E para esse domingo, o que vocês prepararam para o repertório, para então, acolher, né, o sim, pessoal nesse café da manhã? Vai ter Edith Piaf, com certeza, porque não pode faltar, clássico, né? Charles René, Zaz, que o pessoal adora também, Jacques Brel, vai ter também Christophe. O que mais, amor? Essa música que a gente acabou de tocar é uma composição minha em parceria com o Luciano Leães. Vai ter também Carla Bruni, Mayra Andrade, enfim, a gente faz uma mistura dos clássicos, né, que todo mundo conhece, que está na boca do povo, e também mistura esses clássicos com as canções mais contemporâneas, né, que são de cantores aí mais jovens aí, né. Com certeza. E o Alban preparou todas as gostosuras especialmente para esse dia. Vai ter um menu especial ou é o que a casa oferece normalmente? As pessoas fazem, né, a seleção conforme isso, as suas preferências? Vai ser o que a casa geralmente oferece, que é maravilhoso. Vão ter lá os croissants, os canelês, que até uma colega de vocês está aqui falando que adora canelês. Ah, Beth, ela trouxe um dia aqui para vai gente. Ter canelê, realmente vai ter quiche, vão ter os cafés lá que eles preparam também. Também, né? Enfim, e os ingressos, eles estão à venda no site Simpla. Restam apenas 5 ingressos. Olha só, tem que correr, então. É, tem que correr. E o valor do ingresso, ele dá acesso ao show, né? O consumo das pessoas é à parte. Sim, tá aí as pessoas dimensionam. Isso, exatamente. Pretendem. Já está ali na tela, então, domingo, às 10 da manhã, no Alban Rossolan Boulangerie, que fica ali na Coronel Bordini, número 232. Luana, Luciano, é sempre um prazer recebê-los aqui no Estação Cultura. Igualmente, prazer é nosso. E assim termina o Estação Cultura desta quarta-feira. Só não esquece que às 10 horas da noite tem a representação deste programa. Pois é, e também dá para conferir as edições passadas do Estação que estão disponíveis na página da TVE no YouTube. E vamos encerrar, claro, com mais uma música da Luana Pacheco e do Luciano Leães. Tchau, tchau, até amanhã. Tchau, tchau. Quelque chose.
Love.